Olá, amigos do meu canal no YouTube, eu sou o professor Demóclis Rocha e neste vídeo apresentarei o cálculo do valor de uma expressão numérica com frações. Mas antes eu tenho um recado para você. Estudar inglês vale muito a pena. Se você tem um nível intermediário ou avançado de inglês, confira o link no comentário fixado para meu novo canal. Lá eu publico vídeos que gravo durante as minhas aulas no Cambly. É muito legal! Agora vamos lá. Temos essa linda expressão numérica com frações e vamos calcular o seu valor. Eu observo aqui um traço grande de fração. Eu tenho aqui um denominador que ele mesmo é uma fração e um numerador que corresponde aqui a uma expressão com frações. Bom, eu vou trabalhar com o que eu tenho primeiramente aqui em cima, tá? Tem uma adição, uma subtração e uma multiplicação. A prioridade é dela, da multiplicação de frações. Veja só, eu vou trabalhar inicialmente realizando essa multiplicação de frações, vou pegar o resultado e escrever bem aqui. Então vamos começar olhando para essa multiplicação de frações. 2 quintos vezes 3 quartos. Bom, fazer uma multiplicação de frações é muito fácil. Você pode multiplicar em cima, 2 vezes 3 é 6, aqui está, e multiplicar embaixo, 5 vezes 4 é 20, aqui está. Observe que a fração 6 vinteavos pode ser simplificada e a gente gosta de simplificar para trabalhar com frações com termos menores. Perceba que tanto o 6 como o 20, ambos são divisíveis por 2. 6 dividido por 2 é igual a 3, aqui está, e 20 dividido por 2 é igual a 10, aqui está. Sendo assim, 2 quintos vezes 3 quartos é igual a 3 décimos. É isso que eu escrevo bem aqui. Ótimo! Vale a pena lembrar que eu poderia ter simplificado antes, identificando que tanto o 2 como o 4 são divisíveis por 2, eu poderia ter feito 2 dividido por 2 é igual a 1. 4 dividido por 2 é igual a 2. Só o que iria sobrar é 1 vezes 3 é 3, 5 vezes 2 é 10, a gente ia chegar no mesmo resultado, 3 décimos. Então você decide, você pode simplificar depois ou simplificar antes. De todo jeito, o resultado é 3 décimos e a gente pode continuar com a brincadeira. Vou apagar aqui para ganhar espaço. Se você precisar, volte o vídeo para acompanhar de novo. Beleza? Agora aqui em cima eu tenho uma adição e uma subtração de frações. Aqui eu posso escolher qual eu vou fazer primeiro. Eu vou fazer, no caso, primeiro essa adição aqui. Veja, a adição que nós temos é de 1 meio mais 3 décimos. Aqui está. Fica muito fácil fazer essa adição se você perceber que 10 é um múltiplo de 2. 10 é 5 vezes 2, então fica bom demais. Por quê, professor? Essa segunda fração eu vou apenas repetir, 3 décimos. Agora, essa primeira fração aqui, eu vou multiplicar em cima e embaixo por 5. Eu escolhi o 5 porque 5 vezes 2 é igual a 10. Então, eu fico com 10 aqui embaixo, 5 vezes 1 é igual a 5, eu fico com 5 aqui em cima. 1 meio e 5 décimos são frações equivalentes. Aí, quando a gente tem frações assim, com denominadores iguais, basta repetir o denominador, que no caso é 10, e fazer a continha com os numeradores. 5 mais 3 é 8. Ótimo! Perceba que ficamos com 8 décimos, fração que pode ser simplificada dividindo em cima e embaixo por 2. É isso que a gente vai fazer agora. 8 dividido por 2 é igual a 4, 10 dividido por 2 é igual a 5. Então, o resultado dessa adição de frações aqui é 4 quintos. Acompanhe. Eu repeti todo o restante. E em vez de 1 meio mais 3 décimos, eu já vou colocar o seu valor, que, como vimos, é 4 quintos. Beleza? Deixe eu apagar isso aqui para ganhar espaço e vamos em frente. Nossa expressão está ficando cada vez mais simples. Está na hora de fazer essa subtração de frações bem aqui. Agora eu vou utilizar aquela que é conhecida como técnica da borboleta. Veja só, eu vou começar multiplicando 5 vezes 3, cujo resultado é 15. Beleza? Em seguida, 4 vezes 3, cujo resultado é 12. 5 vezes 1, cujo resultado é 5. E finalmente, 12 menos 5 vale 7. Sendo assim, 4 quintos menos 1 terço é igual a 7 quinzeavos.
Deixa eu tirar essa continha daqui, vou guardar aqui por enquanto. Eu repeti a parte de baixo aqui da expressão, mas como nós vimos, 4 quintos menos 1 terço é igual a 7 quinzeavos, eu vou anotar bem aqui. Muito bem, estamos quase terminando. Deixa eu apagar esse cálculo aqui e vamos em frente. O que sobrou foi uma divisão de frações. Eu repito a primeira fração, essa fração que está em cima, 7 quinzeavos. E multiplico pelo inverso da segunda fração. O inverso de 9 sobre 5 é 5 sobre 9. E estamos quase terminando. Na multiplicação de frações, você sabe, se for possível, a gente pode simplificar antes. Olhei para essa multiplicação de frações e identifiquei que tanto o 5 como o 15, ambos são divisíveis por 5. Então veja só: 5 dividido por 5 é igual a 1. 15 dividido por 5 é igual a 3. Ótimo! Sendo assim, o que sobra é 7 vezes 1, que é 7, e 3 vezes 9, que é 27. Na multiplicação de frações, se possível, você pode simplificar antes ou simplificar depois. Dessa vez, eu simplifiquei antes. E sendo assim, o valor da expressão é 7 27avos. Está na hora de dizer que este vídeo foi feito de coração para te ajudar. Se ele te ajudou e você quiser me ajudar de volta, deixe um comentário com uma carinha sorrindo, compartilhe o vídeo. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!